Olá, meus amigos do YouTube, tudo bem com vocês? Espero que sim. Deus abençoe cada um de vocês. Espero que gostem dos meus vídeos. Se gostarem, dá um like, se inscreve no meu canal, tá bom? Essa daqui é uma orquídea Ludizia discolor. Essa daqui, ó, que tá nessa bacia antiga. Foi um desafio que eu fiz de plantar em objeto antigo. Eu plantei ela aqui, ó. Ela tá bem enraizadinha. Olha que lindinha. E como o galho já era para dar flor, também já veio esse haste de flor. Quando eu ganhei da minha sogra há muitos anos, a minha sogra já é falecida há muitos anos também, eu ganhei um galho assim só. Um galho assim. E ela já multiplicou. E eu já dei embora também. Essa muda aqui, a original, tá nesse vaso. Parece, se não for me engano, está com 22 botões. Olha, os botões ainda não abriu. Essa orquídea, ela é bem delicada. Bem delicada mesmo. Ela gosta de claridade, aqui ela fica na minha lavanderia. Ela gosta de muita claridade, ela não gosta de água, ela não gosta de muito sol. Ela não gosta de vento, ela é bem delicadinha. Olha que espetáculo, ela vai abrir. Tô aguardando a floração, tá demorando, mas tá para abrir. Logo, logo ela começa a abrir. Quando é a época agora do inverno, que elas vão abrir, as folhas já fica meio assim, meia queimadinha. Não é nem queimada de sol, porque aqui não bate sol. Mas ela não fica tão vistosa como quando ela tá sem haste nenhuma. Quando ela tá sem haste, ela fica assim, ó. Uma folhagem bem escura mesmo. A beleza dessa planta está nas folhas, os desenhos são divinos. Ó, depende da época, eu chego a ficar 20 dias ou mais. Eu esqueço ela aqui na lavanderia. Acabo esquecendo ela aqui, porque ela não me dá trabalho nenhum aqui em casa. Então é uma das minhas paixões. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Aqui ela aqui no vaso. Ali atrás é um coração emaranhado também. E é isso, pessoal. Era mesmo pra estar mostrando essa princesa. Na verdade, ela já tá começando a abrir, ó. A hora que ela abrir, aí eu posto foto pra vocês, tá bom? Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Esse daqui são duas. Agora, Gloxinia também estão abrindo. Ó, tem dois botãozinhos. Tem vários botãozinhos, ó. Abre. É isso, pessoal. Era mais para estar mostrando a minha lindeza aqui, que é a Ludizia discolor, conhecida como orquídea joia. E aqui em casa ela é minha joia preciosa, porque ela é bem delicada, ó. A folhagem dela lá no centro tá mais bonito. E a beleza dessa planta está na folhagem, exatamente isso aqui. Ela é uma orquídea mais cara também quando ela tá florida. Mas é linda demais. Agradeço a minha querida sogra que gostava de planta e me deu essa mudinha e eu consegui multiplicar, né? Mas é bem delicadinha. Um abraço a todos e fiquem com Deus. Espero que tenham gostado desse meu vídeo. Até o próximo, se Deus quiser.